Na noite de quinta-feira, em uma solenidade singela, o 10º Batalhão da Polícia Militar apresentou a sua ala administrativa, reformada com verba disponibilizada pelo Tribunal Regional do Trabalho de Rondônia, com algumas autoridades, entre elas o juiz titular da Vara do Trabalho de Rolim de Moura, José Roberto Coelho Mendes Júnior, que, recepcionado pelo comandante do 10º Batalhão, o tenente-coronel Bauman, conheceu as salas reformadas do prédio administrativo da Polícia Militar. Da fachada até o novo teto, a verba do TRT veio em boa hora. Na solenidade, em vídeos, foi apresentado as mudanças sofridas pela edificação. O comandante elogiou a sensibilidade do juiz José Roberto às necessidades da Polícia Militar. Hoje o 10º Batalhão, portanto, está reinaugurando aí o nosso pavilhão administrativo. O recurso para essa reforma, que foi uma grande transformação, ele foi graças a essa parceria com o Tribunal Regional do Trabalho, por meio do Dr. José Roberto. Então ele sempre tem estendido a mão, sendo sensível às causas da Polícia Militar, e mais uma vez nos honrou com essa ajuda. E além dessa ajuda, desse recurso, eu não posso deixar de citar também a mão de obra, que foi feita sempre com muita dedicação. Então, todo o trabalho é feito sempre com muita dedicação, com muito esmero, e acaba resultando num ambiente saudável de trabalho, que acaba refletindo em todos os aspectos dentro da caserna. Então, esse compromisso dos policiais militares, juntamente com a sensibilidade do Tribunal Regional do Trabalho, é que nós conseguimos fazer essas transformações. Então, a mão de obra foi aproveitada aqui, os próprios militares que fizeram, construíram, reformaram aqui o ambiente? Na verdade, a mão de obra, os pedreiros, foi com apoio, né? Mas como nós estamos aqui, a gente acabou auxiliando. Como, por exemplo, no momento da solenidade, a gente vai falar de logo no início, quando a gente tirou a cobertura, nós tivemos 3 dias seguidos de chuva. E aí, se não fosse a dedicação dos policiais militares virem e cobrir material e fazer todo um trabalho para que não se perdesse tanto a estrutura quanto os bens móveis dentro do quartel, isso não seria possível. Então, a dedicação realmente faz a diferença. Hoje nós somos um batalhão verdadeiramente com espírito de corpo. Hoje o 10º Batalhão ele é intitulado Guardião da Zona da Mata, porque merece essa titulação. Depois de homenagens a todas as pessoas que estiveram empenhadas no trabalho das obras da reforma e de discursos das autoridades, o Dr. José Roberto falou sobre a alegria em poder ajudar a instituição da Polícia Militar. A justiça do trabalho é uma justiça social. Então nós precisamos estar sempre em sintonia com a sociedade. A Polícia Militar é um esteio dessa cidade. O que seria de Rolim de Moura sem a presença dos nossos policiais militares? Então a gente precisa, assim como a gente zela tanto pela qualidade de vida do trabalhador privado, a gente precisa fazer pelo servidor público também. E o policial militar é um servidor público, é aquele que sai de casa, arrisca sua vida para tentar nos salvar. Então, quando o comando da Polícia Militar do 10º Batalhão nos solicitou a reforma, nós prontamente concedemos, porque entendemos, nós, Justiça do Trabalho, entendemos que para o policial atender bem a sociedade, ele precisa ter o mínimo de conforto, ele precisa ter o mínimo de salubridade no trabalho dele. É isso. Doutor, eu percebi ali no seu discurso que o senhor ficou por momentos emocionado ao falar da Polícia Militar. De onde começou, de onde surgiu essa simpatia por essa força? É por causa do meu filho, que é sargento, né? Então, tá aqui, meu filho, eu inaugurei o Núcleo de Operações Aéreas, que é uma obra minha também lá de Porto Velho, ele não pôde participar porque estava em missão. E hoje ele veio de Porto Velho para participar aqui. E é sargento, quem sabe um dia vai ser um major, quem sabe um dia vai ser um tenente, um coronel. E a Polícia Militar é a instituição que eu confio demais nesse estado de Rondônia. Eu tenho muita fé no Corpo de Bombeiros e na Polícia Militar. É por isso que eu fiquei emocionado na hora que começou tudo isso aqui, porque foi muito lindo essa solenidade, né?